Souza, Grace Barra, Ricardo Silva, Ogawa Jiu-Jitsu, área B. Tu sabe qual que é? Rodrigo de Souza, Grace Barra, Jiu-Jitsu. Área B. Vamos, Igor! Vamos, Igor! Vamos! Vai, dois pontos! Vamos, dois pontos! Ó, dois pontos! Vamos! Aí, passa o pé de churrasco! Igor, vira o quadril mais de lado! Vai virando de lado! Vai, vai, vai! Calcanhar dele, uma mão no calcanhar. Aí, aí, traz pra você, puxa, puxa, isso. Puxa pra você. Pé direito, olha o caixinho por dentro, pé direito e traz pra você. Maurício Maranhão, Rocha Jiu-Jitsu. Marcos Guimarães, Rocha Jiu-Jitsu, olha B. Área B. Queda ele! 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 Qualquer coisa, joga, joga!